Eu sou Sinéia do Vale, do povo Apixana, nova coordenadora do Comitê Indígena de Mudanças Climáticas, o SINC. Nós estamos retomando, na verdade, esse espaço nos povos indígenas que trouxe, né, para nós a possibilidade de fazer incidência em vários espaços, a nível regional, nacional e internacional. E o SINC, ele vem com uma nova conformação. Antes, a gente tinha um comitê nacional com a representação das grandes regiões indígenas do Brasil, Centro-Oeste, Sul, Sudeste, Amazônia. E agora, nessa nova conformação do SINC, a gente vai ter os SINCs regionais, que vão estar dialogando com o SINC nacional. Então, nós vamos ter um SINC nacional, que também tem representações, né, de várias regiões, das regiões macro, dentro do SINC nacional, para a gente dialogar sobre esse tema de mudança climática, toda essa incidência que a gente faz dentro dessas ações de clima e também nos mecanismos para redução de emissões. Mas a gente vai ter os SINC regionais que vai estar dialogando direto com as bases, onde a gente vai ter uma conformação do SINC com o representante, o suplente e as suas bases que vão estar dentro de cada SINC também. Então, a gente traz o SINC com essa. A gente fala, né, que uma versão nova, porque o SINC já vem há muito tempo atuando como espaço de incidência política, né, para os povos indígenas de todo o Brasil, principalmente, por exemplo, né, na questão da CONARED, desses espaços que a gente tem de fazer esse diálogo todo, né, para fora do Brasil, como nas COP, na plataforma de povos indígenas e comunidades locais e também dos espaços de COP, todas as incidências nos temas que diz respeito aos povos indígenas, como o artigo 6, que é sobre o mercado de carbono, como a Coroniva, que é a questão de alimentação. E a gente vem fazendo essa incidência, principalmente também dentro do Caucus Indígena, onde é uma grande assembleia de povos indígenas do mundo que se reúne para tratar dessa questão climática que é comum para todos os povos indígenas que já estão sendo afetados com os impactos das mudanças climáticas. Então, o SINC vai ser o nosso espaço de incidência, a voz dos povos indígenas do Brasil, em qualquer lugar que nós estejamos fazendo incidência sobre a questão de mudança climática.